Ekindar. Não dá para esquecer dele nunca, né? Oh, falando de Ekindar, fiz um favor ali pro Afunda, hein? O quê? Do que eu tava lá, eu e o Nak sentado, né, ali. E Ekindar sobrou pizza dele. Aí ele veio oferecer pra gente e tal. Daí eu falei, Nak, cuidado, vocês vão jogar contra Liquid, pode ter coisa desse que eu como. E eu comi pelo Nak a pizza. Humilde. Não deixei que algo acontecesse. Humilde, humilde. Aí, comeu a pizza batizada? Exatamente, porque vai que tava batizada, né? Aí eu comi em vez do MBR. Se o MBR ganhar esse jogo, pode botar na minha conta porque eu comi a pizza.